boa tarde, nação rubro-negra. Você que está acompanhando aqui o nosso Meninas da Gávea. Estamos com o nosso segundo programa no ar. O primeiro foi um sucesso com a Darlene, com a Rayane. E hoje também com duas convidadas super especiais. Mas antes de apresentá-las, eu vou apresentar aqui meu companheiro que vocês já conhecem. O Rafa, aqui no, a gente já virou íntima, né? Então é Rafa, Rafael Rezende. Rafa, mais uma vez, seja muito bem-vindo. Obrigado, Marina. Prazer. Menina Rável tá aqui de novo falando com você, falando com as meninas também. E vamos embora, mais um programa legal aí pra gente. Vamos falar muito e hoje tem um sotaque espanhol, né? É diferente com a Agustina e com a Sol aqui, mas muito bom ter a presença delas e vamos que vamos. Isso aí, então você já apresentou as nossas convidadas. Bem-vindo, não, né? Porque você já é de casa, mas sempre muito bem-vindo. Lembrando, estamos ao vivo, 3:03 da tarde. Meninas, bem-vinda. Eu vou começar com a Agustina, Agus, como ela quiser ser chamada, né? A nossa zagueira que não tá deixando passar nada, não passa nada por ela. Bem-vinda. Oi, gente, boa tarde. Muito obrigada, é um prazer estar aqui. E aí, pode ser Agus, Agustina, como é que você prefere? Olha, já tem vários apelidos. É, normalmente na Argentina é Agus, mas Agus. Já me chamaram de Agus, Augusta, Angústia. Tá difícil. Angústia. É, esse não gostei. É, esse também não ficou legal, não. E Soli, seja muito bem-vinda. Bola no pé dela, na cabeça dela, olha, é gol, é certeza de gol. Seja bem-vinda, Soli. Oi, tudo bem? Boa tarde para todos aí. É um prazer estar com vocês. É, Rafa sabe que eu não sou essa pessoa de falar e demais. Falou para mim e eu fico feliz de estar aqui com vocês, compartilhar um pouquinho de nossa vida. Que bom, vai ser bom demais a gente passar essa tarde aqui juntos, né? E para falar sobre futebol feminino, sobre Flamengo, que é o que tanto a gente ama, né? O que a gente tanto ama falar. E aí a gente já chama a galera para participar também, que muita gente participa nas redes sociais, no chat também. Hashtag Meninas da Gávea, manda foto, manda vídeo se estiver acompanhando o programa e manda sua mensagem também para a gente colocar aqui no ar e interagir com a galera que está participando. E aí para começar, Rafa, acho que a gente já pode falar sobre essa vinda delas para o Flamengo, né? Então vou começar com a Soli, que chegou no meio do ano passado, já conquistou alguns títulos aí, 3 títulos que a gente vai falar mais um pouquinho para frente. Eu queria que você falasse sobre você acreditar nesse projeto do Flamengo, de você vir integrar aqui o elenco do futebol feminino do Flamengo. Eu queria que você falasse um pouquinho disso para a gente começar aqui o nosso bate-papo. Ah, eu estava jogando fora e eu estava com muita vontade de voltar para o Brasil. E quando chegou a proposta, eu estava na seleção argentina, a gente estava na Copa América, não? Era na Copa América, e aí chegou a proposta, eu obviamente já falava com o meu empresário que eu queria muito voltar. E eu achei, topei muito, porque eu sabia que um time de camisa muito grande e que a gente podia conquistar muitas coisas juntas. E fiquei muito feliz e a gente acertou tudo certinho e vim embora para cá novamente, que já fazia tempo que eu não venia para o Brasil. E eu amei jogar futebol brasileiro e sentia muita falta mesmo. Foi bom, né? E tá brilhando demais aqui, né? Tá totalmente à vontade, né, Rafa? É, tá totalmente à vontade. É até legal a gente falar dessa chegada da Soli, que eu lembro quando eu soube, né? Já tinha acompanhado ela aqui, já sabia da história dela no futebol feminino aqui do Brasil, já tinha jogado fora também. E aí o André, que é o gerente, ele me ligou e falou assim: ó, cara, tem uma notícia boa pra você, você que gosta de anunciar a contratação, ó, acabei de fechar com a Soli, então prepara algo legal aí. E aí eu lembro que a gente, além dessa arte que tá projetada aí, passando, a gente fez uma brincadeira com uma bandeira da Argentina. Sim. Com o número 99, que é o que ela usa atualmente. Enfim, foi um anúncio bem legal, a presença dela aqui. Eu lembro quando a gente anunciou, quando a gente botou a brincadeira nas redes sociais, todo mundo já começou a especular que era ela, pela história dela, porque a gente brincou que era artilheira, que estava vindo depois de uma temporada na... Aqui, ó, aí, ó, tá no ar, ó, arte. Ó, tem um troféuzinho ali de artilheira, a bandeira da Argentina. Essa arte deu uma balançada nas redes sociais e todo mundo começou a falar: pô, 99 é a Soli, é a Soli, é a Soli. E depois a gente anunciou ela e a história dela aqui dentro já fala por si, artilheira, muitos gols, 3 títulos, né, como a gente vai falar mais pra frente. E como eu digo para ela sempre que eu tenho oportunidade, é um prazer trabalhar com ela. É legal demais, né? Ter uma atleta do tamanho da Soli, não só estou falando de altura, essa foi... do tamanho da Soli como atleta também, enfim, tudo que você representa. Então é muito bom vê-la vestindo a camisa do Flamengo. E aí,
Mais pra frente, já nessa temporada 2023, chegou a Agustina pra compor essa zaga do Flamengo e não tá passando nada, Rafa. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre essa campanha no Campeonato Brasileiro também, mas não tá passando nada. E aí, ô Agustina, quando você chegou ao Flamengo, você falou uma frase no perfil Fla TV, né, o quadro que a gente tem aqui na Fla TV, você estava passando por um momento difícil que o Flamengo, mais ou menos assim, te fez reacender essa vontade de jogar futebol. E esse, eu acho que impactou, essa frase impactou bastante, porque é o peso que o Flamengo teve na sua escolha, né, de voltar aos gramados, de ter essa oportunidade de estar fazendo o que você mais ama, que é jogar futebol. Então eu queria que você falasse um pouco isso. Quanto que o Flamengo pesou na sua escolha e quanto que esse casamento tá dando tão certo dentro de campo e fora dele também, né? Dá para ver alegria no seu rosto. Bom, sim, realmente o ano passado foi um ano bem difícil para mim, mas são coisas que a gente precisa deixar para trás, escrever uma nova página. Mas a Soli tem muito a ver nesse novo casamento, porque foi ela que me ligou e falou assim, vem aqui, a gente vai estar juntas, ela está me acompanhando no dia a dia, e realmente ter uma amiga no time faz com que as coisas sejam muito mais fáceis. Mas também o projeto do Flamengo, ver as meninas que tem no time também dá um incentivo, é um desafio, porque você tem que trabalhar muito, tem que se esforçar no dia a dia para poder estar no nível delas. Então realmente para mim foi um desafio muito bom. E realmente eu recuperei essa vontade de voltar a jogar bola. Eu falo muito com a Soli, com minha família também. A saúde mental é muito importante. Realmente hoje se fala, mas não muito assim. E receber o apoio de especialistas, dos amigos, da família. E claro, de Deus, porque eu me aproximei muito mais. Fez com que eu consiga encontrar essa Agustina que luta, que quer, que tem vontade. Então, realmente, ter vindo para aqui me fez querer novamente. Então, você está feliz aqui no Flamengo? Como é que é o dia a dia no clube também? Com a Soli, que é a sua grande companheira, que aí já falou para a gente, né, que foi a grande pessoa. Vem, Agus, vem aqui que você vai ser feliz. Está sendo feliz no Flamengo. Tô, e o legal é que todo dia tem chimarrão antes do treino. Então, tá sendo bom demais. Essa parte é importante, né, que eu sei que você gosta também. Importante, daí te falei, Agustina, cadê nessa chimarrão? Falei pra ela. A gente parece que não é argentina. A gente esqueceu hoje. Quando elas chegam no Cefan, já dá pra ver. Elas com chimarrão na mão. Já visto de longe. Já estão, mas a chegada da Agus também foi um marco, né? Pro Flamengo, pro projeto de futebol feminino do clube. Eu lembro que no ano passado chegamos a falar com você também. Num outro momento, chegou até a especulação que ela viria para cá no ano passado, acabou não acontecendo, e aconteceu. Eu lembro que ela chegou na metade da pré-temporada em Pinheiral, e eu lembro dos primeiros dias dela lá, e realmente, quando a gente gravou esse programa, que foi o perfil Jogo Rápido, ela já estava muito à vontade aqui. E ela falou uma frase, duas frases, assim, logo nesse primeiro programa, que ficaram marcadas na minha cabeça. Primeiro, que o Flamengo estava fazendo, que a família dela estava muito feliz pelo acompanhamento que o Flamengo estava fazendo. E aí cabe citar a mãe dela, que fala com a gente direto, que é uma coisa que a gente vai falar um pouco mais para frente, que conversa muito com a gente no jogo do Grêmio, como a gente estava brincando antes aqui. Ela ficou me mandando mensagem que ela não estava conseguindo assistir. Sim. E uma coisa que ela falou, que ela sabia, quando ela vestiu a camisa do Flamengo, que ela precisaria entregar muita raça por aquela camisa. Então, acho que a identificação foi imediata. Acho que o perfil das duas, né? Soli também tem muito esse perfil de entrega, de se dedicar muito, de treinar muito, de trabalhar muito. A gente acompanha no dia a dia que elas trabalham muito. E isso tem se refletido dentro de campo. Porque o que elas fazem dentro de campo, os gols da Soli, a boa fase da Agustina, que resulta numa defesa que não sofre gols do Campeonato Brasileiro 7 jogos, é fruto do trabalho delas no dia a dia. Sim. Eu acompanho esse esforço delas lá. Então é algo muito legal de falar, que é um perfil delas, também alinhado com o perfil do clube. E elas entenderam isso, a Agustina falou isso logo na chegada, desse símbolo de raça que o Flamengo tem. E que é o que eu sempre costumo dizer, digo para as meninas da base, você não precisa fazer o seu melhor jogo, às vezes, tecnicamente. Às vezes você não vai fazer 10 gols, como você já fez, inclusive, naquela Carioca. Você não vai entregar tanto, mas se você entregar na raça, na disciplina e na disposição, a torcida gosta disso. Com certeza. Isso acaba fazendo diferença num dia que você talvez não esteja no seu melhor momento ali.
e elas sabem disso, tem esse perfil. Acho que o futebol argentino traz um pouco disso também, né? E elas se identificaram muito rapidamente com o emblema do Flamengo, que é raça, amor e paixão. É, isso você tocou nesse ponto, até no perfil você fala, né, sobre essa questão de raça, que eu tenho que entregar raça. E a gente vai vendo a cada jogo, vocês duas, né, você que chegou nessa temporada, né, na temporada 2023, muito sobre isso, sobre raça. E como é que você se identifica ali dentro de campo também com esse lema do Flamengo, né? Raça, amor e paixão, casando perfeitamente para vocês que chegaram aqui no Flamengo, e isso a gente vai vendo a cada dia, vocês mais à vontade, mais dentro de campo, mas sempre demonstrando muita raça, e isso é muito importante, como o Rafa falou, às vezes você não vai estar no melhor dia, a Solik, né, que é teoricamente cobrada ali por fazer gols, pela posição, não vai estar no melhor dia de fazer gols, mas só de entregar a raça, isso já faz a diferença, né? Eu acho que isso de raça já é nosso, de Argentina. Eu sempre falo e falei para ela ali que eu sabia que ela, em realidade, sabia que ela estava passando por um momento difícil. Eu liguei para ela e falei: meu, vem para cá, que aqui precisam de você e também você vai precisar de nós. E que ela vai sair a flote dessa situação. Que às vezes eu sou uma pessoa que acredito muito em Deus. E tudo o que acontece sempre é por alguma coisa, para aprender. E eu falo para ela todos os dias que às vezes a gente passa um momento difícil, como ela passou, só para aprender, mas que esse momento passa. Nada é infinito. Então, sobre o que você falou, acho que a gente já é raçuda, já é algo que de nós. E eu trabalho todos os dias, eu personalmente trabalho todos os dias pensando em minha família, pensando em tudo o que eu deixo, porque a gente vive uma vida de atleta profissional de verdade, que a gente não tem muitos amigos, tirando de futebol, a gente está todo dia com as meninas de futebol, basta, volta para casa, a gente não sai, a gente muito de dormir cedo, de cuidar-se, de ao outro dia não tem treino no clube, a gente treina por fora, a gente faz as coisas, porque tem que valer a pena, porque a gente está deixando muitas coisas por trás, a família, sobrino, que crescem e você não está no dia a dia. Então, tem que valer a pena. Tudo o que a gente faz tem que valer a pena. Eu falo todos os dias para ela, a gente tem que entregar no máximo. Ah, e dia que, como você fala, dia que não são os melhores, mas a gente tem que colocar o melhor de nós para fazer que seja melhor. Ah, um dia ruim, a gente, ou eu mesmo, eu erro o gole. Está tudo bem, errei. Próximo partido, vou acertar. É assim, é a vida. Então, às vezes a gente quizás se cobra muito ou é cobrada muito por fora. E é normal, às vezes eu juro por Deus, entendo muito os torcedores, porque a gente nem sabe de onde ele saiu para ir assistir a nós. E às vezes a gente dá mole e elas ficam bravas, e elas têm razão em ficar bravo, sabe? Porque elas são torcedores apaixonados, sabe? E a gente tem que dar alegria para elas. E trazer alegria para nós também, porque a gente procura dia a dia treinar, fazer de tudo para trazer título para o clube e também para a gente ser feliz. Porque a gente vem aqui, eu vim com a maior ilusão de ter títulos. Sabe? Falar, eu passei para o Flamengo e ganhei isso. E não tem melhor satisfação que isso. Com certeza. E eu acho que você tocou num ponto que chama bastante atenção, né? Porque a gente diferencia muito jogadora de atleta, né? Às vezes a pessoa é apenas uma jogadora e você tocou nisso. Pô, às vezes no dia seguinte eu tenho folga, mas mesmo assim eu continuo treinando. Vai mostrando que é uma atleta completa, né? Vocês querem sempre o máximo de vocês e entregarem o melhor em campo, né, Agus? Sim, acho que o que a gente faz no final de semana é um reflexo do que a gente faz durante a semana. Não é só treinar, é se alimentar bem, descansar. Sim, treinar às vezes por fora, porque o que às vezes se treina nos treinos normais do clube, não é suficiente, às vezes, para você corrigir, por exemplo, sei lá, não consegue chutar com a perna esquerda. Então, faz por fora um treino com que você consiga corrigir isso. Então, acho que tem diferença, sim, entre atleta e jogadora. É uma diferença muito grande. E a gente é atleta, sim, é muito legal falar isso. A gente se reconhece como atleta. É uma responsabilidade grande também, mas a gente nunca deixa de desfrutar, porque acho que também vale a pena marcar isso. Tem esforço, tem muita dedicação, mas a gente faz o que ama. E falando também um pouco o que a Soli fala, a gente passa muito tempo longe de casa. E às vezes a gente vê a nossa família logo após um ano.
E você vê a diferença, por exemplo, minha mãe e meu pai um pouquinho mais velhos, então começa a dar esse frio na barriga de falar, poxa, passei muito tempo fora, então realmente tem que valer a pena e é o que a gente está fazendo aqui. Que bom, e essa ali tocou no assunto de títulos, então a gente vai falar de títulos, né? Que é sempre bom falar de títulos, já tirei até... Olha lá, a Soli já está até rindo porque é bom demais. E a gente começa então falando, Agus, do seu primeiro título do Flamengo, por enquanto o único, até porque você chegou agora aqui, né? Ainda tem Campeonato Brasileiro aí pela frente, estamos muito bem, já vamos falar sobre esse assunto. Como é que foi conquistar o primeiro título com a camisa do Flamengo agora na Copa Rio, título recente, inclusive? Como é que foi levantar aquela taça pela primeira vez vestindo o manto sagrado? Ah, é sempre bom, né? Eu fiquei muito feliz, levo 4 meses aqui, 3, e já poder levantar um título é muito importante. Me sinto muito agradecida ao clube pela oportunidade, pelo espaço e pelo cuidado também que estão tendo comigo. Mas realmente eu vi a felicidade de todo mundo naquele momento e eu realmente... Até a comemoração. Eu falei para a Darlene que ela comemorou igual o Maradona quando a gente classificou para o Mundial. Mas é isso aí, o que vocês estão vendo na imagem é muito legal. Muita felicidade, a sua foto com a taça. Obrigado. E o banner, né, aqui, o nosso pôster de campeã, pôster é da minha época, né, quando botava o pôster, né? Agora chama de arte, de né? De arte, né? Agora virou arte no... Eu sou das antigas, falei logo que é um pôster, né, que eu botava aquele pôster no armário, né, com a foto do... Pra gente é a mesma coisa. Você também é pôster. Comprava no jornal, né? Vinha naquele caderno do jornal o pôster. Então eu tô em casa. E só, olha, falando um pouquinho dos seus, né? Você que chegou no ano passado, já conquistou 3 títulos aqui no Flamengo, a Taça Guanabara ano passado, a Copa Rio esse ano, e ano passado um título de grande expressão, que jogando com times de fora do Brasil e times do Brasil também, que sempre tem alto investimento, que foi a Ladies Cup. E você que brilhou muito na Ladies Cup, só marcou golaço e marcou o gol da final contra o Internacional. Então eu queria que você falasse um pouco sobre esse momento de títulos, de vivenciar isso junto com o Flamengo, dessa alegria lá em Araraquara, né, onde o Flamengo venceu, inclusive a Ladies Cup. A gente estava lá, né, Rafa? E você falou na entrevista que você estava muito feliz e que isso era também uma realização de um sonho. Então como é que foi para você a conquista desses títulos? E fala de golaço, né, Soli? Meu Deus do céu! Se tem golaço, tem Soli na jogada. Eu fico muito feliz, como eu acabei de falar. Eu acho que tudo o que uno trabalha, tudo o que uno faz, devem vir os títulos. A gente está em um equipe muito grande, um time de camisa, com um elenco incrível, que eu acho que a gente tem diamante em bruto. Eu falo sempre para algo, eu olho para minhas companheiras e a gente sempre fala sobre isso, que cada uma delas são muito boas, sabe? E eu fico muito feliz de haver conquistado esses títulos. Fiquei com essa espininha de carioca, porque eu sou uma pessoa que eu quero conquistar tudo, eu quero ganhar tudo. E eu fico com isso também. Posso também errar um gol e eu fico com isso, eu levo para minha casa e arrasto e coloco minha cabeça, eu tenho que melhorar e... Do de carioca ficou aí, ficou um pouquinho doendo até agora, sabe? Porque eu acho que a gente poderia ter conquistado tudo. Porque a gente tem elenco para isso. Mas muito feliz, muito feliz. Muito pouco tempo aqui, ter 3 títulos é muito bom. É uma sensação boa que vamos para um bom caminho. Uma coisa que chamou a atenção também, Rafa, que ela falou na roda final, a gente tem isso inclusive no nosso vídeo de bastidores, sobre os títulos, os prêmios, na verdade, individuais que você ganhou naquela competição. Você falou, isso vai muito também de encontro ao meu trabalho com vocês, o que a gente faz dentro de campo, o trabalho junto das atletas. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre essa relação e sobre esses seus prêmios individuais, né? Que, querendo ou não, você brilhou. Sou uma pessoa que... Eu não falo, eu quero fazer isso, eu quero... Eu sou uma pessoa que acredito muito em Deus, muito. Eu, para mim, ele é tudo. Eu trabalho e acho que o resto vem sozinho, sabe? E não sou essa pessoa que me coloco como muita pessoa que já me fala, ah, você tem que colocar na cabeça, você tem que ser artilheira. Eu não me coloco esse peso, sabe? Eu trabalho tudo,
E dia a dia, tento trabalhar por fora e todos os dias fico com ela falando, ah, eu quero ser físico, eu quero ser definição, eu quero fazer isso, porque eu sei que isso me vai ajudar, depois ajudar a minha companheira e o resto de coisas individuais é consequência. Consequência do trabalho que eu faço todos os dias para poder ajudar o grupo, né? Com certeza. E ajudar o grupo é a parte essencial, né? De todas as atletas que entram em campo juntas e vão crescendo juntas como... Não só pessoalmente, né, atingindo metas pessoais, como a Soli, por exemplo, atingiu nessa competição, mas dando título e marcando golaço. E aqueles gols? Vamos falar um pouco daqueles gols? Como é que foram aqueles gols na Ladies Cup, Soli? Que só golaço. Foi emocionante, porque eu não venia passando em si por um bom momento. Eu acho que eu havia falado com você, que você me perguntou. Eu não lembro exatamente, mas eu falei que eu não venia passando por um momento bom. E nada, Deus é maravilhoso na minha vida, Ele sempre nos piores momentos sempre me mostra, tô aqui perto de você, você trabalha que eu tô aqui. E foi emocionante para mim, de verdade, porque eu não me estava sentindo perfeitamente bem, eu não vinha passando momentos bons. Mas graças a Deus passou, aconteceu isso, a gente conquistou e tudo cambiou, minha cabeça cambiou, comecei a treinar, a cuidar... Eu venia fazendo, mas as coisas... Tem um momento de nossa vida como atleta que tem um momento que é a fase ruim, que chama, né? É uma fase ruim que vai passar, mas dói. Porque a gente trabalha todos os dias, faz de tudo, e parece que, sei lá, você chuta, pega na trave, você chuta, pega no outro trave, você chuta, sei lá, vai para qualquer lugar e não entra. Mas tem essa fase sempre. Mas aí é Deus e eu e continuo treinando para melhorar. Mas estava nessa fase que parecia que nada acontecia na minha vida, sabe? Então foi maravilhoso para mim. Foi maravilhoso haver conquistado o título e individualmente poder haver conquistado coisas sozinha também, como que me deu um clique na minha cabeça que tudo passa. E chega um momento que tudo se coloca no lugar. Com certeza, acho que tudo na vida, que os momentos ruins passam, né? Os bons chegam, e que bom que chegaram rápido para você e para águas que estão brilhando aqui no Flamengo, né, Rafa? Eu tenho algumas memórias marcantes dessas conquistas, que são momentos assim, bem singulares, como eu costumo dizer, que às vezes assim, dura 10 segundos e te marca ali. E aí, um com a Soli foi que assim que a gente perde a final pro Botafogo, no Campeonato Carioca, a primeira pessoa que eu falei quando entrei no campo foi ela. Eu fui dar um abraço nela, porque eu vi que ela estava bastante chateada, e eu também estava, todos nós estávamos. E aí ela falou uma frase para mim. Ela falou, a gente merecia mais, a gente pode mais, e a gente vai fazer mais. E isso foi, se eu não me engano, num sábado, e a gente viajava no domingo para a Ladies Cup. Então, assim, não teve tempo da gente lamentar aquela perda do título, porque a gente já viajava logo na sequência, já pegava a Universidade do Chile 2 dias depois. E aí a gente viaja para Araraquara e é aquela, tudo aquilo que aconteceu. A gente ganha da Universidade, ganha do São Paulo com 2 golaços dela, ganha da Ferroviária e ganha do Inter na final com 1 outro golaço dela de cabeça. Então aquela frase que ela me falou me marcou. Que eu falei assim, caramba, se ela está ali dizendo que a gente pode, que a gente merece, realmente a gente pode, a gente merece. Porque claro, quando a gente sai derrotado naquele momento, você viaja com a cabeça assim, cara, o que nos espera daqui para frente? Sabendo que era um campeonato... num nível maior que o do Campeonato Carioca, sim, né? E a gente deu uma reviravolta muito rápida ali, virou a chavinha, né? Muito bem e começou ganhando bem, fomos ganhando. E aí eu lembro das entrevistas dela, ela falou contra o São Paulo quando ela ganhou a bola do jogo, e a gente indo para a entrevista, ela, ainda não estou satisfeita, ainda falta um pouquinho. E realmente faltava, que foi o dia do Inter que a gente ganha o campeonato. Então foi algo que me marcou, com ela, assim, por eu ter falado com ela quando a gente perde, né? E eu tava falando com as meninas do Sub-14, se eu não me engano, nessa Liga de Desenvolvimento, do Sub-16, na verdade, que no futebol, às vezes, a gente tem aquela impressão que a gente tem que sempre ganhar. A gente vai, claro, todo mundo trabalha para ganhar. Só que em determinados momentos, a gente precisa passar por algumas coisas ruins para que quando a gente vive esse bom momento, a gente vença, tenha um sabor especial. E eu acho que esse título teve um sabor especial pelo momento que a gente vinha atravessando. Então, talvez a gente ali naquele momento tenha comemorado muito mais do que a gente comemoraria se a gente tivesse vencido o Carioca dias antes, porque a gente já teria sido campeão e talvez entrasse até no campeonato com um relaxamento maior pelo título. Ah, ganhou, vamos lá jogar. E a gente entrou com uma gana de
mostrar que o Flamengo não era aquilo que tinha acontecido no sábado, e sim o que aconteceria 13 dias depois. É, e a outra memória que eu tenho agora com a Águas, que é legal também, foi na Copa Rio agora, que a gente tinha jogado na sexta-feira, se eu não me engano, contra o Atlético Mineiro ou contra o Atlético Paranaense, tinha sido um jogo muito pegado fisicamente, e no domingo a gente pega o Vasco. E aí ela estava no banco nesse dia, a Soli também entra nesse jogo, a gente ganha com o gol da Mariana no finalzinho. E com 15 minutos tem um lance com a Dai e a Águas precisa entrar. Foi, eu lembro. E ela já dá um tiro tão rápido, ela já tira o colete tão rápido. E eu fiquei pensando, eu falei assim, pô, caramba, às vezes a gente fica cansado de algumas coisas, tu acorda e fala assim, pô, tô muito cansado hoje. E ela tinha jogado na sexta, num nível altíssimo de intensidade, de entrega, sim, porque tinha sido um jogo muito, muito forte. E no domingo ela já estava ali com 15 minutos entrando, pô, ela fez mais um grande jogo. E a gente também não levou gol e ganhou daquele jeito com o gol da Mariana ali no final, que foi um momento importante. Então acho que essas duas situações se alinham com o discurso que a gente está falando aqui de ser atleta. E eu acho que são momentos que me marcaram porque me exemplificaram que eu estou trabalhando com duas pessoas que são muito atletas e que levam muito a sério. Então isso me marca e eu levo isso adiante. Quando eu converso, eu dou aula num curso, quando eu vou dar aula num curso que pergunto como é que é a minha experiência no futebol feminino, eu sinto esses momentos. Quando eu falo com as meninas da base, que às vezes eu vejo que, que elas estão muito ligadas no TikTok, dançando demais, brincando demais, aí eu chamo elas e converso e cito elas como exemplo. Eu falo, cara, vai dar uma olhada ali no campo do lado, vê a Soli treinando, vê a Agostina treinando, vê a Cida treinando, como é. Cara, vocês têm um exemplo aqui. Vocês não precisam buscar um vídeo no YouTube, não é distante, é ali do lado. Então eu falo para elas, desfrutem, aproveitem como eu estou aproveitando dessa experiência. E as meninas mais novas têm essa oportunidade também de conviver com atletas que vão agregar muito no crescimento e na vida delas profissional. Cara, isso que você falou é tão importante, Rafa, mas tão importante, porque a Rayane e a Darlene vieram aqui no programa de estreia e falaram sobre isso, sobre estarem, vocês treinarem no mesmo horário, treinarem no mesmo lugar, né? Um campo aqui, então elas ali. Então elas têm oportunidade, as meninas mais novas, de verem Agostina treinando, Soli treinando, ou seja, são realmente atletas completas. Então, quanto que isso para vocês também é importante, de ter essa integração ali com as meninas da base, elas que, por muitas vezes, meninas do sub-20, são relacionadas para o profissional, elas que ajudaram a gente também na conquista da Copa Rio, quanto que é importante para vocês também, como atletas, verem que vocês podem ajudar futuras jogadoras, já são jogadoras, né, mas futuras craques, quem sabe, ou meninas que estão se desenvolvendo aqui no futebol? Bom, eu vou falar uma coisa que o Saulo falou num treino. Ele falou, vocês são a resistência. E realmente a gente passou por muitas coisas para poder chegar a ter o que a gente tem hoje. E a gente abriu muitas portas. Então essas meninas hoje talvez não tenham que passar o que a gente passou para elas conseguirem chegar onde a gente chegou. Então, quando a gente tinha que assistir um jogo na TV para poder ver alguma mulher jogando, ou tinha como referência um menino, elas têm no campo do lado, meninas de seleção brasileira, não vou falar da gente, mas tem menina aí que jogou 3 mundiais, Olimpíadas, então tem exemplos muito concretos aí. Então eu acho que elas têm na mão coisas que a gente teve que lutar para poder conseguir. E eu acho que nesse ponto o Flamengo está fazendo um projeto sensacional, porque elas realmente podem ver o que é, ver como é. Podem falar com a gente, podem intercambiar ideias. Então, elas têm muito próximo, exemplos muito legais que talvez elas não enxerguem agora, mas quem abra o olho e fale, tenho essas meninas do meu lado, eu vou conversar com elas ou eu vou observar, realmente vai marcar uma diferença na carreira delas. Legal, legal demais. E para você, Soli, como é estar ali perto dessas meninas e poder contribuir também com a formação delas como atleta, né? Porque vocês só servem de exemplo, e grandes exemplos, né? Como falou algo, é algo muito lindo de ver que Flamengo tem a base, porque antes a gente não teve base. A gente jogava sempre com meninos
E era bem difícil você, sei lá, jogar com meninas realmente. Sempre era mesclado num campeonato com meninos. E elas estão aqui, elas vêm, tomam café onde a gente toma. Elas não vêm no dia a dia. É muito legal isso que o Rafa falou. Ah, às vezes eu chamo e falo para elas, tipo, como que observem as coisas. É muito legal porque eu acho que a gente deve tomar-se o tempo. Eu me tomo o tempo, tudo o tempo eu falo, que são as mais novas. Chica, Gabi, Carol, não sei, muita, Tuca, Chupetinha, Cris. Eu me tomo muito tempo porque eu acho que elas são jogadoras incríveis e elas são nosso futuro. E eu falo todos os dias, eu falo para a Chupetinha, meu, você tem que cuidar, tem que fazer as coisas certinho. Eu vou ver você na seleção principal, lembra disso, eu sempre falo para ela. E eu acho que a gente deve... É nossa obrigação tomar-se tempo e falar com elas, motivar todos os dias e ter paciência, sabe? Porque a gente tem experiência, tem muitas coisas, mas a gente, às vezes, deveria prestar um pouco mais atenção nelas, sabe? Em falar com elas, em dedicar um pouquinho de tempo, porque mesmo os treinos, fazer por fora, mesmo, falando um pouquinho das meninas que estão do outro lado, que são mais novas todavia, que aproveitem os momentos, porque são coisas que não voltam e uma não sabe, mesmo ela não sabe até quando vão estar aí, porque podem chegar meninas novas, podem, sei lá, tirar de lugar, uma não sabe. Então, é muito bom que conversem, que falem, que lhe deem um toque todo o tempo, que se organizem e pensem o que querem para o futuro, porque a vida é curta, o futebol é curto também, não é que a gente tenha uma carreira imensa, então tem que aproveitar tudo ao máximo. Tudo o que lhe dá na máxima. Com certeza, e muito bom ter essa convivência, né? As meninas terem essa convivência com vocês. A gente vai falar agora sobre a zaga não ser vazada, mas antes a gente vai dar um recado do nosso super parceiro comercial, que está com a gente aqui nesse programa, que é a PixBet. Agradecer também, mais uma vez, ao nosso parceiro comercial. A PixBet já está aí na tela, o QR Code, e ó, a parceria da PixBet com o Flamengo entra em campo para as craques da Gávea. É com muito orgulho que nosso parceiro apoia o futebol feminino do clube. Com a PixBet, você garante o saque mais rápido do mercado, faz bet a partir de R$1 e tudo isso de uma empresa feita de brasileiros para brasileiros. Na PixBet tem tudo o que você precisa para deixar sua bet bem empoderada, que nem as nossas atletas do futebol do Mengão, bem empoderadas. Vamos falar sobre zaga agora? Sobre... Marina, deixa eu, antes você, claro, da gente passar para esse assunto... que me veio outra coisa rápida na cabeça aqui, que acho que a palavra, acho que a melhor palavra quando a gente se refere às duas e às meninas que a gente falou que também são, a palavra é referência. E aí eu vou contar rapidamente uma coisa que aconteceu agora na Liga de Desenvolvimento, enquanto a Soli estava respondendo, e a Agus, e eu lembrei. Tem uma menina sub-17, a Isabela Nunes, ela jogou essa Liga de Desenvolvimento. E aí, por coincidência do destino, ela mora bem próxima a mim, assim, na rua do lado. E aí o pai dela acompanha muito, ele está sempre nos treinos, nos jogos, e aí... Por muita ironia do destino, eu estudei com o primo dela no colégio. E aí acabei conhecendo o pai dele. E ele, outro dia, a gente voltando da Liga de Desenvolvimento, e eu voltei de carona com ele, a gente conversando, o Fred. Aí ele falou, pô, posso te falar uma coisa? Sim, é inusitado que eu vou falar, mas eu tô querendo falar com você há muito tempo. Cara, eu sou muito fã da Soli James. Ela passa por mim todo dia, me dá bom dia, e eu fico todo dia pensando, eu vou tirar uma foto com ela hoje. E eu nunca tiro. E ela sempre faz questão de passar pelos pais ali que levam as meninas da base para treinar e dar bom dia, pergunta se está tudo bem, porque o estacionamento é próximo, né? E aí eu fiquei, tô para falar isso para ela, nem falei isso, tô falando isso agora no programa, e acho que se ele estiver assistindo, ele vai rir para caramba, porque ele falou, não, você não vai fazer isso. Eu falei, a primeira oportunidade que eu tiver, eu vou falar para a Sônia. Acabou que foi ao vivo que eu tinha esquecido. Mas isso, acho que transforma para mim e significa a palavra de referência. Meu pai de uma atleta fala isso, que acompanhava ela jogando, que sabe, que ficou feliz quando ela veio e que se sente honrado e feliz por um simples bom dia dela ali quando está passando para ir treinar. Então, acho que isso é muito legal e mostra, né, o peso que as duas têm e como é legal essa integração entre base e profissional no Flamengo. Legal, legal demais. Agora já pode tirar foto com você, né, Soli? Vou te apresentar ele. Assim que tiver a oportunidade, eu vou te levar lá. Realizar a vontade dele. Sempre fala comigo, pô, ainda vou tirar uma foto com a Soli. Aí, pronto, agora já falou ao vivo, vai tirar. E, Agus, agora a gente vai falar então um pouquinho sobre essa zaga, né? Flamengo que está 7 rodadas, né? 7 jogos no Campeonato Brasileiro sem sofrer gols.
Quanto que isso tem sido trabalhado entre vocês, entre as suas companheiras, né, de zaga também? O quanto que isso é gratificante para o Flamengo, para você como atleta também? É uma marca pessoal também e profissional, porque é uma marca do elenco todo junto. Então, eu queria que você falasse sobre esse momento aí que a zaga do Flamengo vem vivendo. Na verdade, são mais três. A Cida também tem muito a ver nesse resultado aqui, porque realmente você tem que brigar por uma posição e elas estão as três num nível muito grande, então faz com que você nos treinos tenha que estar em alto nível, tenha que se esforçar, porque sabe que em qualquer momento elas estão aí. E isso é muito legal, porque faz com que a gente cresça no dia a dia. A nossa primeira tarefa da linha do fundo é defender, mas acho que é um trabalho do time inteiro. Não só das 11 que começam, senão das meninas que entram também no jogo, porque dá um ar diferente, dá uma energia diferente. O outro dia, contra a Bahia, o jogo estava complicado no segundo tempo, aí a Thaís entrou e ajudou demais, tirou bolas que realmente não sei se a gente chegava para tirar. Então, quem entra também é muito importante, e seja 10, 15, 2 minutos, o que for, acho que a gente tem que entender que tem que dar o melhor a cada momento. Mas eu acho que é uma marca muito boa, vai ajudar depois na decisão, porque não ter gols e as diferenças de gols, etc. Depois, às vezes, se define no detalhe, então acho que é muito importante continuar por esse caminho. Claro que tem coisas para melhorar, às vezes a gente leva uns sustos, mas faz parte do jogo. Assim como a gente constrói bastante, a gente leva algum susto ou acontece alguma situação onde o outro time ataque também, não somos perfeitas, vai acontecer algum erro. Mas realmente eu fico muito feliz por essa marca, pelo trabalho que todas as meninas estão fazendo, e tomara que a gente continue por esse caminho. Vai continuar, porque o trabalho está sendo perfeito, né, Rafa? Realmente tem sido grandes jogos, e o Flamengo sem sofrer gols. Sem sofrer gols, mas marcando muitos gols e muitos passando aí. Soli James, Soli, vice-artilheira da temporada, fazendo gols em jogos importantíssimos, onde às vezes o Flamengo poderia conquistar um ponto só no empate, e você vai lá e faz o gol, como exemplo do Atlético Paranaense, que você marcou, e exemplo do jogo contra o Bahia também. Queria que você falasse um pouco sobre esse momento, e a gente tem os seus gols aí, enquanto a gente vai batendo esse papo, para mostrar aqui. Eu fico muito feliz, como falo. Eu acho que qualquer atacante é o momento mais feliz, porque uno trabalha para isso. Mas é o grupo todo que não desiste e corre atrás. E quando mais difícil está é no momento, em algum momento, eu sou muito assim. Como falo sempre, eu acredito muito em Deus, acredito no meu trabalho e acredito em minhas companheiras, que em algum momento alguma bola vai sobrar ou ela vai, sei lá, de alguma forma vou tentar empurrar. E eu sou uma pessoa que pode estar 0-0, pode estar 90 minutos e, sei lá, deram 2 minutos, eu vou continuar com a mesma intensidade e com a mesma forma de crer que vai entrar. Eu não porque foi um e errei, ou o próximo errei, vai desistir, sabe? Não desisto porque tem muitas pessoas, não só as que estão dentro do campo, as que estão fora. Trabalhamos muito para isso e estamos diariamente, não só as 11, todo mundo, como Rafa, desde a tia que limpa, de todo mundo faz um esforço bárbaro. Então, a gente, quando está aí dentro, tem que focar até o final que vai entrar, e tem que entrar. É algo que eu me coloco na cabeça, tem que entrar, vai entrar, não sei como, vai entrar. E a gente vai sair vitorioso. Realmente é o que, não porque é minha amiga, mas é... é até chato treinar contra ela, porque ela o tempo todo está ali querendo, então te faz com que tenha que prestar atenção o tempo todo. Então, realmente, que bom que você está do meu lado, porque quem sofre, ela realmente é bem complicado. Que bom que jogam no mesmo time, né, Agostinho? Realmente. Senão, ainda bem que são amigas também. Tava tudo certo também. Ou não, né? A gente é amiga fora. Dentro aí dos treinos é massa. Ela me bate, eu bato e depois fica aí. Depois a gente se encontra, depois na ducha, pega o carro e vai junto a casa. Ah, tá tudo certo. Depois tá tudo da certo. Gente brigar no treino, pega o chimarrão e vai. Vai tranquilo pra casa. Ainda estão morando perto, né? Então quer dizer que o chimarrão é o grande.
Apoiadora, a união. Para nós, chimarrão significa isso, sabe? Que a gente sente muita falta de estar tomando chimarrão com amigos, com a família, sabe? Então, é nossa união. A gente briga e depois chimarrão nos une. É que na Argentina tem isso, às vezes. Você manda uma mensagem e fala, daqui a meia hora tô aí para beber chimarrão. Tá bom, passa aqui. E a gente, às vezes, sente falta disso. A gente mora uma rua e meia, também tá perto, né? Mas sente falta dessa rotina do dia a dia. Essa rotina é importante, né? A gente viu o seu gol contra o Atlético Paranaense, como eu falei aqui no começo, né? E o seu gol contra o Bahia também. Até o Bahia, como a Agus falou, em certos momentos, tentou dar uma pressionada ali no Flamengo. Então foram dois gols muito importantes, porque afinal foram 6 pontos, né? 3 pontos em cada jogo. Qual é a sensação de fazer também gol nesse momento em que o time está ali empatando e que pode ser que conquiste um ponto só? Campeonato Brasileiro cada vez ficando mais difícil, né? Disputa mais acirrada. A gente lá brigando entre as primeiras, estamos na segunda colocação com o mesmo número de pontos do líder, né? Das líderes, só que a diferença no saldo de gols, a gente fala sobre isso do saldo de gols, ainda vai ter o jogo que vai ser essa disputa direta, essa briga direta ali por posição, mas nesses jogos, assim, que o Flamengo tá empatando e você vai lá e marca o gol da vitória, acho que tem um gostinho a mais também, né, Sônia? Claro, sim, sempre tem um gostinho a mais porque, como eu falo, uno trabalha tanto, eu sou uma pessoa que não só no clube, eu trabalho tanto por fora, faço minha parte, e tem que valer a pena, como eu falo, e ajudar o time no último. É igual, pode ser no primeiro minuto, pode ser, porque para mim, não é pressão, mas a responsabilidade que eu coloco em mim é igual, seja no primeiro minuto ou no último minuto, eu quero ajudar e é a mesma satisfação, sabe? Eu, em primeiro lugar, agradeço a Deus por dar-me a oportunidade. Algo é. E, obviamente, a menina, né, por trabalhar aí em grupo e não desistir também elas, porque não só sou eu, porque se elas desistem aí, quem vai enfiar a bola para mim? Então, é todo mundo. Eu fico muito feliz. E a comemoração da galera também, né, Rafa? Esse gol da Sol, inclusive, tem um vídeo meu comemorando igual um maluco lá, pedindo para a torcida cantar mais. Enfim, uma coisa que é interessante a gente falar também, essa é a melhor sequência de vitórias do Flamengo na sua história, né, no Brasileirão Feminino. A gente tem 5 vitórias em 2018 e 2019 consecutivas, mas nunca tínhamos passado das 5, agora nós estamos com 7, e o mais importante é sem sofrer gols, né, fazendo gols lá na frente, como a gente está vendo esse da Sol aí, importantíssimo contra o Bahia, mas principal, não tomando, né. E aí, cabe dizer uma coisa que eu acompanho nos treinos, realmente, a Agus citou a Cida, ela, a Dai, a Cida e a Thaís Regina. O nível é muito alto, né? Então, elas ali, cada uma defendendo o seu espaço, sempre com muito respeito, é uma coisa que cabe ressaltar. E acho que é isso que tem dado certo também, que independentemente de quem está jogando ali na dupla de zaga, tem sempre um entrosamento, as coisas caminham super bem durante o jogo, por mais que aconteça alguns sustos, como a Agus falou, mas... E aí uma coisa que me chama a atenção, eu estou no futebol feminino, eu já assistia antes, mas trabalhando desde 2019, né? E todo jogo do Flamengo, as mensagens que eu recebo mais, olha a tranquilidade da Agustina, parece que está tudo acontecendo, está caindo o mundo está caindo, e a Agustina está saindo jogando na maior tranquilidade do mundo. E eu reparei isso nesse jogo do Atlético, que foi um jogo que... Foi um jogo muito difícil, talvez, na minha concepção, tenha sido um dos mais difíceis, que o Atlético jogou muito fechado o jogo inteiro, e é uma característica do time delas, de jogar ali marcando, principalmente fora de casa. Elas tinham jogado com o Corinthians, assim, uma rodada antes, o Corinthians também tinha ganho de 1-0, e eu sabia que tinha sido um jogo muito difícil, e esse jogo estava, assim, com um nível de adrenalina lá no alto, porque a gente estava tentando, a bola não estava entrando, e foi nesse dia que estava tudo, assim... aquela coisa, a torcida gritando pra caramba, aquela energia, você sentia que o gol ia sair a qualquer momento e a Agustina tava lá, calma, tranquila, saindo jogando. E é sério, a mensagem que eu mais recebo, cara, como a Agustina é tranquila jogando, parece que tá tudo bem pra ela, que o jogo tá lá e tal, e ela tá sempre na tranquilidade. E eu acho que isso é fruto também da força mental que ela tem, que ela falou aqui. Ela é uma atleta que trabalha muito isso. Eu vejo, eu percebo isso no dia a dia, que ela se cobra muito e que ela tem uma força mental muito grande. E eu acho que ela carrega isso um pouco para os jogos. Um pouco não, bastante. E isso faz com que a gente que está ali do lado de fora saiba... Eu, por exemplo, quando eu vejo, eu fico tranquilo.
fico, é um jogo que eu passo tranquilo, porque eu sei que pode estar acontecendo, o que estiver acontecendo, que ela vai estar sempre tranquila. E chimarrão que dá tranquilidade. É o chimarrão, acho que é o chimarrão, né? Depois eu vou querer provar esse chimarrão aí, porque eu estou precisando ficar um pouquinho ficar mais tranquila, também. Né? Mas eu acho que isso é importante mencionar também. É, os últimos jogos ela tem jogado com a Dai, né? É, sim. E eu acho que as duas também têm se completado bastante. A Thaís Regina também entrou muito bem no jogo passado. No jogo contra o Vasco, a gente citou aqui, você jogou com a Cida também. E foi muito bom também, entrosaram muito bem. Então, acho que é legal ver que a zaga está toda entrosada, independentemente da dupla, como eu falei. E é legal, como espectador ali, de assistir ao treino, porque eu assisto também aos treinos, e de ver os jogos, de ver a tranquilidade dela jogando, que é uma coisa que eu acho que... Às vezes eu recebo mensagem, por exemplo, a Malu Rocha, que jogou aqui, ela está nos Estados Unidos, sim, e ela viu todos os jogos. E ela mesmo fala comigo de vez em quando, cara, olha a Agostina jogando, a tranquilidade dela. Pô, parece que tem nada acontecendo, né? E é muito interessante de poder acompanhar isso de perto também. Vocês acham que eu tô tranquila? Por dentro, por dentro tá como? Aí eu vejo, olho pra Solia, Solia, calma. Não, mas realmente, eu vou falar isso aqui porque a gente fala tanto de... Eu vejo que é verdade, todo o tempo, olha em campo. É, a Solia, calma. Eu já olho pra ela porque eu já conheço ela há muitos anos. E você pode ver tranquila ela, mas eu só olho o olhar dela e eu sei como ela está. Então, se eu falo para ela, respira profundo, você está bem. Passou, errou isso, mas está bem. Está bem, está tudo bem. Você está resolvendo a drive, você não toma. Porque, às vezes, tipo, você ressalta, a gente faz gol. Mas elas, às vezes, sacam uma jogada que são de gol também, sabe? Que são muito loucas, que a gente, de um momento, está muito bem, de outro momento, a gente está tomando sufoco e quem salva nós são elas. É a realidade. Então, tem momento que... Da lá do outro lado, a gente cruza a mirada e relaxa. Queria falar duas coisas. O chimarrão não tem nada de relaxante, tá bom? Fica... É brincadeira. E a outra coisa que eu quero falar, porque a gente fala tanto de treino por fora e tudo mais. Eu trabalho assim com coach, que realmente me ajuda. Porque sou uma pessoa muito ansiosa, por mais que talvez não demonstre isso. Tenho medos, tenho inseguranças, tenho coisas que eu acho que não consigo e realmente é tudo da cabeça. Então, por isso eu queria falar da saúde mental e de pedir ajuda ou de pedir ferramentas. Acho que o que a gente precisa é isso, ferramentas para saber lidar com certas situações. Hoje eu consigo lidar com a pressão muito melhor do que eu lidava antes. Realmente antes não sabia lidar com pressão, eu me cobrava muito. Hoje eu consigo virar a chave um pouco mais rápido, mas mesmo assim eu quero continuar melhorando. Mas isso também, de sair jogando com calma, é uma coisa que eu treino, eu faço visualizações, eu medito, então é uma coisa que me ajuda demais, porque não sempre o treino é de força e resistência, o que for, às vezes é mais da cabeça. E muito no jogo também, né? Muitos jogos também partem para essa parte mental, e aí eu acho que isso só... afirma mais do que a gente conversava no início do programa de vocês serem atletas completas, né? Porque você foca em tudo e na sua saúde mental, que é muito importante para que você esteja calma e tranquila, como todo mundo fala dentro dos gravados. Agus, agora a gente vai falar sobre uma marca que você atingiu no início do ano, né? Que saiu, que foi divulgada pela Federação Internacional de História e Estatística de Futebol, que divulgou a seleção do ano de 2022 e você estava presente. Uma marca pessoal sua, queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Felicidade também, né? Eu não consegui desfrutar aquele momento, porque eu estava num momento totalmente conturbado e foi ter que sair de um momento muito triste na minha carreira e chegar essa notícia, então eu não conseguia comemorar. Mas hoje eu preciso olhar sim para trás em certas coisas e falar, eu lutei trabalhar para aquilo. Então, eu sinto, hoje, se eu sinto felicidade, é uma marca que está no meu currículo agora, que eu nunca focalizei naquilo, mas aconteceu por ter me dedicado a ser melhor atleta. Então, realmente, sim, fico muito feliz por essa marca. Eu consegui também, junto com a Jamila, que está no Palmeiras nesse momento. Então, que duas argentinas estejam nesse time é muito importante, porque mostra assim o crescimento, mesmo sabendo que a Argentina precisa ainda mais crescer em certos aspectos. Então,
Independente de tudo, eu fico feliz por essa marca. Uma marca importante para você também, né? Ó, lembrando, são 3h59, a gente está ao vivo, nosso programa. E aqui, ó, na tela aqui, acertei, @ Flamengo Futebol Feminino. Ainda não seguiu? Vai lá, tá dando bobeira. Se ainda não seguiu, não quero nem saber por que, nem... que você ainda não seguiu. Não tem nem desculpa, tem né, nem Rafa? Resenha. Tem nem resenha. E a nossa hashtag que tá aqui, acertei o lado também, #MeninasDaGávea. Participa lá com a gente, manda... Ah, acertei aqui. Meninas da Gávea, #, participa com a gente, manda a sua interatividade, manda mensagem, sempre muita gente participando. Tem, inclusive, uma pergunta pro Rafa. A gente vai ver aqui, qual é a produção? Manda aqui pra gente, ó. Ah, é verdade, até... O Rafa já vai sabe. Vai fugir um pouco do tema, é, o Duda me passou a pergunta aqui, que é uma pergunta que a gente recebe bastante, que é sobre as meninas que estão lesionadas, né? A Carol, que sofreu a pancada no rosto contra o Fluminense, e a Isadora, que rompeu o ligamento no jogo também contra o Fluminense no ano passado no Campeonato Carioca. A Carol já está em transição para o campo, ela fez uma rápida cirurgia, realmente foi uma pancada no dente ali naquele jogo, ela saiu, foi para o hospital, enfim. E agora está para chegar um aparelho que vai facilitar o trabalho já dela. Já chegou e já treinou. Ah, já treinou hoje, é. Eu tava voltando viajando com o Sub-20. Tava na minha... Hoje chegou e ela treinou. Ah, então melhor ainda, tava na minha peregrinação com o Sub-20 aí voltando. E eu fiquei com medo de chutar, porque eu sempre acerto nela. Falei, é verdade, meu Deus, é verdade. Hoje eu não vou chutar quando você tá nele, eu falo, tadinha. Ah, então aí ela tava só nessa dependência, então a Carol hoje já retornou aos gramados oficialmente. E é verdade, eu lembro quando a gente tava naquela viagem de Rondônia lá, que foram duas. No mesmo treino. Aí todo mundo falou, cara, Carol, melhor você, pelo menos, ou você fica no mesmo time da Soli, ou você dá uma parada de treinar, porque é a Soli em campo, né? A Agostina falou, é a Soli ali no treino também. E aí a gente fala também da Isadora, que também já está no trabalho de transição para o campo, está evoluindo muito bem também, mas a gente sabe que a recuperação de uma lesão ligamentar, né, no joelho, demora um pouco mais, é mais lento. A gente teve a Darlene aqui no programa passado, que foi um exemplo claro de que ela retornou nos 9 meses, mas demorou ainda um tempo a voltar. E agora que ela está ali, depois de muito tempo, conseguindo jogar. Então a Isadora, se eu não me engano, ela está no 6º mês de cirurgia, ainda falta um tempinho aí para ela cumprir de recuperação. Isso tudo que eu estou falando não é da minha cabeça, claro. Não. Tudo, eu sempre converso com os médicos, né, com a Catarina e com o Diógenes. Então, são boletins que eles me passam, que a gente costuma publicar nas redes sociais, mas que, às vezes, as pessoas pedem atualizações mais frequentes e está naquele trabalho de transição e não tem nem muito o que dizer. Está trabalhando, que é o caso da Isadora agora. Foi para o campo, já está correndo no campo, já está trabalhando com bola, mas ainda leva um tempinho para ser reintegrado ao grupo e participar das atividades com as meninas. Foi o caso da Carol, que a Soli também já me informou que hoje no treino ela já retornou, que foi um susto para a gente no jogo também, né? Todo mundo ficou, a gente estava transmitindo esse jogo na Flá TV, inclusive. Para quem estava próximo também, você estava próximo, né? No lance, na hora. Tava, tadinho. Pois é. E aí é bom já ver a Carol de volta num tempo até acelerado de recuperação e já ter ela à disposição aí nos jogos. E essa pergunta, só para deixar registrado, foi do Bernardo. E você falou que a gente sempre atualiza ali. E quem acompanha, @ Flamengo Futebol Feminino, vai acompanhar, porque... postaram sobre a Isadora já está fazendo essa parte de transição no gramado. Então, se ainda não seguiu, ó, tá aqui o @, vai ficar aqui na tela, não tem como esquecer, é muito fácil. Flamengo, @ Flamengo Futebol Feminino no Instagram. Tem bastidores, tem vídeo que a gente vai mostrar daqui a pouquinho, bem legal também. Mas agora eu quero falar sobre a relação de vocês duas, que já é de longa data, né? Então, eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre essa relação de vocês, sobre essa amizade que vem antes do Flamengo. A Agostina até falou no início do programa, é só ele me ligou. Então teve a interferência também para ajudar nessa vinda aqui para o clube. Como é que é essa amizade de vocês fora de campo e de longa data, né? A gente se conhece faz muito tempo já, da seleção. Quando eu era sub-20, a Soli já estava na principal, ou era sub-17 e a Soli estava no sub-20. Então, o nosso primeiro contato foi lá. E a Soli foi a primeira argentina no Brasil, né? A jogar aqui. Sim, eu acho que sim. E
eu vi o crescimento dela no Brasil e eu percebi o quanto marcou a carreira dela. Realmente o Brasil mostra da Soli a melhor face. Eu acho que nunca te falei isso. Mas realmente eu me lembro dela no Santos e vendo ela agora aqui, eu fico extremamente feliz porque sei o quanto o Brasil agrega na vida dela. Quando ela estava em São Paulo, ela também me ligou e falou: vem aqui. Só que aquela vez eu falei: não, eu vou continuar na Argentina, porque justo o time onde eu estava ia jogar a Libertadores, então foi outra escolha. Mas a Soli não é referência só aqui no Brasil. Na Argentina é Soli. O nome dela é pesado. Gostaria que ela enxergasse isso também, porque é difícil conquistar o que ela conquistou. É a única menina que ganhou a Champions. Então, para quem olha o currículo dela, não é fácil conquistar tudo o que ela conquistou. E ela motiva, a energia dela motiva. Quando ela está, às vezes, a gente está no treino e eu estou meio mole, eu percebo que ela me atropela, eu falo: opa, acho que a energia hoje não está boa, preciso acordar. E, por exemplo, ontem a gente voltando no carro, falou assim: aconteceu alguma coisa com você? Eu falei: não, hoje realmente eu estava super cansada. Ela falou: deu para perceber. Então, essa companhia que a gente tem no dia a dia, de às vezes falar: vem aqui, vamos beber chimarrão. Antes de vir para o programa, ela foi para casa. Então, essa companhia que a gente às vezes não tem da família, tem no dia a dia de uma amiga, faz o dia a dia muito mais fácil. É isso, olha, missão difícil agora, né? Falou bonito de você, vai ter que falar bonito também da amizade. Depois a gente faz o pix. Em peso, tá? Que não vale nada. A gente realmente se conhece há muitos anos, 10 anos, um pouquinho mais, muito tempo. Ela era sub-17, eu era sub-20, e a gente compartilhou muitos quartos na seleção, muitos chimarrões em nossas vidas. E eu sou uma pessoa que gosto de colocar-me retos em minha vida. Com a Agustina, apesar de ser amiga, eu sou uma pessoa que eu me considero que eu amo ajudar ela. Eu amo que ela se sinta bem. E amo que ela se sinta, como ela falou, ela tem que saber o que é. O mesmo que eu falo para ela todos os dias, eu falo: você não tem que duvidar, você é uma atleta incrível. E eu, apesar de amiga, obviamente que eu queria que ela venha para aqui, porque eu sei que ela estava passando por um mau momento. A gente é essa amiga que a gente não se conversa todos os dias. É essa amiga que você sabe que você escreve e ela está. Não importa, em qualquer lugar do mundo. Posso estar que eu escrevo e ela está. Ela me escreve e eu estou. Não é essa amiga que a gente conversa todos os dias. Não. Não é essa amiga que a gente todos os dias está. A gente mora um quarto de ano e meio e a gente se vê pouco. Mas todos os dias no treino. Ela vai para minha casa, a gente pega o carro e a gente vai embora. E eu sou uma pessoa que penso muito assim. E intento fazer que ela enxergue que ela é incrível. Apesar de um ser humano incrível, ela é uma atleta que eu sinto orgulho de jogar com ela. E eu queria trazer ela porque ela estava num momento difícil. Eu falei para ela: você vai vir, porque eu vou estar perto de você. Você não se vai sentir sola, porque eu nunca vou deixar você sentir-se assim. E você vai ajudar muito, porque a gente precisa de alguém como ela. Porque a gente tem jogadora incrível, Cida, que eu comparti muitos anos com ela, jogando em Santo, Dai, até a Regina. A gente tem zagueiras incríveis, a gente tem um luxo que deve ser difícil para treinador colocar aí. Aí eu falo para ela assim: mas ela para mim é especial, porque ela é minha amiga e eu sei que ela é diferente, porque todo mundo tem característica diferente. A Dai joga de uma forma, tem coisas que ela faz que a Agustina não faz, e ela faz coisas que a Dai não faz. É assim, e eu todos os dias tento convencer, não, é que ela tem que saber o que ela é, sabe? Ela trabalha muito, ela é uma jogadora incrível e eu, de verdade, eu sinto um orgulho imenso compartilhar e compartilhar minha amizade também com ela. E é algo que vai para toda a vida, sabe? O futebol pode acabar, mas nossa amizade vai continuar sempre. Pode fechar o programa já, né? Eu tô sem palavras. Que realmente... Eu fiquei aqui paralisado. Eu fiquei assim, ó. Sem ter o que dizer, um momento muito bonito de vocês duas se reconhecendo, né?
é, com amigas. Até quando a gente estava indo para cá, eu perguntei, cara, vocês se conhecem há quanto tempo? É, Agus, ó, deve ser uns 10 anos, mas pode ser, aí eu falei, não, acho que tem mais. Então, assim, isso prova que vocês cultivaram, né, isso ao longo da vida, e a relação de vocês é muito bonita, a gente acompanha no dia a dia, e é legal ver vocês se reconhecendo dessa forma, uma falando para a outra das principais características e o principal de acreditar no próprio potencial, né, que é o mais importante na vida, né, profissional de um atleta. E vamos ver, inclusive, no jogo contra o Atlético Paranaense, a Agustina deu entrevista no final. A gente tem essa entrevista, foi no dia do gol da Soli. Da forma como é que ela fala da Soli, Rafa? Eu não vi, então você vai ver agora. Ela falou. Falando, é muito importante somar de três. Hoje foi em casa. Sabíamos da dificuldade do jogo, o estilo de jogo que elas têm, nessas transições rápidas, então a gente tinha que ter muito cuidado, mas realmente o time se comportou muito bem, ficou muito feliz pela vitória e principalmente pelo gol da Soli. Sorrisinho dela no final, e principalmente pelo gol da Soli. É muito lindo, e eu sei, ela todo o tempo ela fala coisas boas para mim, às vezes... Eu não sou de ferro, eu sou uma pessoa que eu sou bem fechada e eu guardo tudo para mim, né? Mas eu sou uma pessoa que falo todos os dias, posso estar triste, posso sentir-me o que fosse, mas eu venho, piso as quatro linhas e acabou minha tristeza, porque a gente ama e é nossa vida isso. E às vezes a gente tem que deixar as coisas por fora, mas ela é uma pessoa que todo o tempo está falando para mim ou fala de me potenciar, que eu sou uma pessoa mais... Não sou tudo isso, mas aí escuto e é muito legal, de verdade, é muito legal ter alguém que, quando você precisa estar aí, no momento de fraqueza, que parece que as pernas vão um pouquinho, e é muito legal, de verdade, ter uma amizade, porque não é uma companheira de clube, sabe? É uma amiga que é para toda a vida. Olha o sorrisinho dela. A gente botou aqui na tela, olha o sorrisinho dela, Soli. Não sei se não é de falso, viu? Ah! Porque eu coloco... Se defende, Agostinho. Não. Não, realmente, vocês veem uma Soli muito centrada, muito fria, mas eu já vi ela chorar várias vezes e é um ser humano incrível. Ela sofre, mas porque ela quer o bem de todo mundo. Ela não tem maldade nas ideias nem nos pensamentos. Isso é muito saudável. É claro que tem coisas que fazem bem ou mal para ela, mas acho que de todo ser humano que tem momentos bons, momentos ruins, e faz parte. Sem dúvida, né, Rafa? A relação delas é muito linda, né? Muito bonita a relação delas e muito legal, né? Como eu falei, elas se reconhecerem assim. E acho que a Agus falou um negócio da história também de ser uma pessoa que quer sempre o bem das pessoas. Eu lembro... de algumas situações, quando eu vou e falo, pô, Soli, eu preciso de você para alguma coisa, ela olha para mim e fala assim, eu sei que isso vai te ajudar, então eu vou fazer. Às vezes ela não está ali, não. Por exemplo, já tivemos entrevistas pós-jogo que ela falou para mim, tem que ser eu? E eu falo, cara, tem que ser você, você fez o gol da vitória. E ela vai, sim, ela nunca falou para mim assim, não, eu não vou, Rafa, não quero. E isso também é sinônimo de respeitar um pouco, de entender a postura de atleta, claro, mas de respeitar também o trabalho de todo mundo, né? Que é o meu ali naquele momento de acompanhar uma entrevista. Então, dá para identificar essas características que é nela, e também em você, que ela disse aí de perseverança, de também de querer sempre tirar o melhor. Acho que vocês têm uma característica, que agora eu falo de quem convive com vocês diariamente, é semelhante. Vocês são muito solidárias com tudo. E... acho que vem da educação de vocês. Aí a gente toca um pouco de família. Vocês são duas pessoas muito educadas. E eu não conheço uma pessoa que fala isso diferente de vocês no dia a dia. Então, todas as vezes que eu... o mínimo de coisa que eu mandei uma foto para ela no WhatsApp, ela sempre me agradece. Rafa, muito obrigada. Deus te abençoe. A Agus também. Alguma coisa acontece, ela... Rafa, pô, muito obrigada mesmo por isso. E às vezes são coisas, tipo, muito simples do dia a dia. Vem isso aqui para mim... vendo isso aqui, você consegue baixar as fotos e me mandar, que eu não estou conseguindo, que é uma coisa corriqueira? Você consegue ver tal coisa também? Eu queria ir no jogo de vôlei, como aconteceu há poucos dias, e eu mandei uma mensagem, eu estava lá em Maceió, eu falei, ó, você vai no jogo de vôlei. Ela, poxa, Rafa, muito obrigado. Então, assim, isso é da educação de vocês, da solidariedade de vocês. Do mesmo modo que vocês falam isso para mim, quando eu preciso de vocês, vocês fazem a mesma coisa. Então, isso é personalidade. E acho que é por isso
que, como eu falei, eu citei a palavra referência de vocês, porque para mim vocês são referências, e para todo mundo que acompanha vocês, vocês também são. E eu acho que essa postura de vocês no dia a dia da educação, de estar sempre de coração aberto para ajudar qualquer um, diferencia vocês muito do que a gente vê no mundo hoje em dia. Então, parabéns para as duas aí pela postura de vocês, porque não é fácil estar em outro país, né? A gente fala de família, de estar distante, eu vivo um pouco o que vocês vivem, porque eu viajo muito com vocês, mas eu tenho a minha família ali comigo todo dia, querendo ou não. Hoje eu cheguei da viagem, durante 20 minutos eu falei com a minha mãe, por exemplo, e vocês não têm isso perto, assim, por isso que eu acho que vocês se apoiam muito. Então, na minha concepção, essa rotina de vocês é um pouco mais puxada do que quem mora aqui no Brasil, do que quem mora no Rio, por exemplo, está perto da família toda hora. Então, acho que isso mostra também essa característica de vocês de personalidade. Com certeza. A gente já vai falar dessa relação familiar, de Soli com a família dela, a Agostina com a família dela. Mas antes, a gente vai dar um outro recadinho, que é a nossa parceira comercial, Pixbet, que está fazendo junto com a gente acontecer esse programa. E ó, o QR Code já está na tela. E a parceria do Flamengo com a Pixbet anda cada vez mais forte e entrosada. A Pixbet também apoia o futebol feminino, oferece o saque mais rápido do mercado e bet a partir de R$1. Pixbet é tudo de bom. Tudo de bom, igual a amizade de vocês, né? Meninas, aí o Rafa tocou agora nesse assunto de família, né? Queria que vocês falassem um pouco, vocês já falaram aqui durante o nosso programa, mas agora um pouco mais a fundo sobre a importância da família na vida de vocês, o quanto que isso é importante para vocês seguirem aqui como atletas, acreditando nos sonhos. Não é fácil ficar longe da família, a gente sabe, vocês mesmas já falaram aqui durante o programa, mas ter o apoio da família, o quanto que isso é importante para vocês, de ter esse carinho mesmo recebendo de longe, ou quando vocês estão de férias, vão lá visitar a família vem visitar vocês? Bom, vou começar eu, né, Agostina? Para mim, a família é tudo. Eu tenho só minha mãe, meu pai faleceu quando eu era criança. Quando era bebê, em realidade, então nunca tive pai. Tenho meus irmãos, 6 irmãos, eu sou a mais nova. E eu sinto muita falta, sim. E cada vez a gente vai ficando mais velho, fica um pouquinho mais pesado. Então, por isso, vou chegar ao mesmo que a gente estava falando. Tudo tem que valer a pena, tem que ser feito da melhor forma. E o tema de ajudar que você tocou, Rafa, eu sou uma pessoa que eu penso assim, é futebol, minha mãe, é minha família, sobrina, aquele. Eu toco essa parte que eu falo para a água e vejo se a gente vai no carro e eu falo para ela, meu, eu sou uma pessoa que acredito muito em Deus e agradeço por tudo o que Deus me deu. Mas de que serve tudo é futebol se você também não ajuda os outros, sabe? Para mim, isso me marca muito, sabe? Muitas vezes descuidar que uma companheira desiste de outra, que fica brava por alguma coisa. Às vezes falo, cara, essa companheira está errando porque quizás não é o dia da pessoa, ou sei lá, ou está um dia ruim. E às vezes a gente não percebe ou não pergunta, sabe, o que está acontecendo com a pessoa, porque a gente não está na vida da pessoa todos os dias. E eu sou essa pessoa, sim, eu me considero e acho que às vezes me machuca demais de ver a los outros mal, e eu intento todos os dias, e eu falo, pido para Deus todos os dias que Ele me dê sabedoria e palavras para poder ajudar a los outros, e encontrar, sei lá, a forma de que elas vejam que é um momento que vai passar, e que se o dia foi ruim, o treino foi ruim, é um dia e vai passar, sabe, o tema familiar, o que não está dando, o tema de não jogar, porque é normal a gente sentir-se mal. E é muito legal ter alguém também, e eu gostaria que todo mundo seja assim, sabe? Que fale com a pessoa, que intente entrar de alguma forma, que vai chegar o momento, ou quizás, infelizmente, assim entra 11, o resto tem que ficar fora, fica triste, mas que não parem. É secreto não parar, porque em algum momento chega, para todo mundo, em algum momento chega a oportunidade e a gente tem que estar preparado para agarrar e não soltar mais. Então, eu sou essa pessoa que eu amo ajudar, amo falar e que entendam que o futebol é um momento e que não podem desistir por nada do mundo. Dia ruim passa e o resto, se você não está preparado e você desistiu, depois Deus tem lá à frente algo preparado e você não conseguiu pegar essa coisa porque você desistiu. Então, nada.
como falo da família, cara, há momentos que tem vontade de falar, puxa, não aguento mais, não aguento mais, quero voltar, porque eu saí dos 15 anos, eu tô com 34, perdão, que às vezes é difícil, mas eu sou uma pessoa que fala assim, puxa, eu tenho 34 anos, muito fala, não quero falar, eu tenho 34 anos maravilhosos e eu vivi tão bem que sou orgulhosa de falar, tenho 34 anos, sim, e amei a vida que construí até agora, mas tem momento que dá essa fraqueza, sabe, de ver, e que minha mãe também, tipo, que já está como que... E aí, quando você pensa parar, quando você pensa, entende? E aí começa a pensar um pouquinho, mas eu falo sempre assim, o que Deus tenha preparado, eu vou continuar, e eu vou fazer até alto nível. E o dia que eu sinta que meu corpo não dá mais, aí vai falar basta, e aí vai voltar, mas, mientras tanto, vou a tentar construir e trazer mais títulos e coisas para meu currículo e dizer, um dia fui jogador e conquistei tudo isso. Continue dando muitas alegrias aqui no Mengão, tá? Pô. Deus que seja. E você, Agus? A sua família, inclusive seus pais, né, que te colocaram também no esporte, né? Eles são professores de educação física. Como é que é a sua relação com a sua família? Bom, uma coisa que falou o Rafa, eu me falo com meus pais todos os dias. Essa é minha família. Tenho uma relação com meus pais muito legal, com meus irmãos também, realmente... Não é legal, é incrível. Eu falo que tenho muita sorte, porque sei que tem famílias que não têm essa possibilidade, eu tenho meninas que não têm o apoio dos pais. Então, realmente, eu receber o apoio dos meus pais desde o começo marcou total diferença. De fato, quem me levou por primeira vez numa escolinha foi minha mãe, coisa que habitualmente não acontece. Mas são a base, são tudo o que eu preciso no meu dia a dia. Eu agradeço eles, porque eles, acho que são eles que veem as nossas melhores fases e as piores. São eles que eu mando uma mensagem para minha mãe e, sem precisar falar nada, ela já sabe o que está acontecendo, se está precisando de alguma coisa. E o que a Soli falou, às vezes a gente passa muito tempo longe de casa e chega e você percebe que as coisas estão diferentes. E é isso, fazer valer a pena todos os dias. A gente tenta ajudar em casa também. Eu sempre falo para meus pais que tudo o que eu possa dar para eles hoje foi tudo o que eles me entregaram lá atrás. Então, para mim, é tudo por eles. Sempre, né? Tudo pela família, sempre. Antes da gente encerrar o nosso programa, vocês falaram que já tem uma amizade longa data. Eu estava aqui pensando, falei, então vamos fazer aqui rapidinho uma brincadeirinha com elas, uma brincadeira rápida. Já que vocês têm uma amizade de longo tempo, queria saber aí, tem que ser as duas respondendo juntas. Quem é a mais bagunceira? Tem que ser rápida, ou as duas são organizadas? Bagunceira de casa ou bagunceira de sair de festa? De casa. Viajaram juntas, vão dividir o quarto. Vocês. Eu acho que eu. É muito, Agostinho? Não, muito. Não, tipo, a gente chega e ela deixa todo jogado. Só que no momento fala, não, preciso arrumar. Não, no eu primeiro instante. A gente chega de viagem cansada, né? Aí eu deixo tudo, boto uma banho. No primeiro que eu faço é entrar na ducha, porque eu não quero encostar em nada. E aí fica. Depois que a gente come e tudo, depois eu organizo. Mas eu acho que já tive pior. Eu acho que eu estou bem. Está melhorando. Não, melhorou, melhorou. Faz melhor. Melhorou. E quem fala mais? Eu. Você? Depende. Depende do momento. Eu acho que é a Agus. Quando vocês vão para o treino, vocês vão estando o quê? Sertaneja? Que a Agustina, eu sei que gosta, né? Não, acho... mas no carro da Soli é cúmbia. Oh, cúmbia e louvor. Os dois. Tipo reggaeton, sim, em realidade. Reggaeton e louvor. Um pouquinho, tipo cúmbia também, né? Nada a ver com nada, mas... Mas, tipo, a gente escuta coisas que, tipo... Depende do momento. Tipo, aqui as canções são mais vulgar, sabe? A gente, os funk, essas coisas, a gente nos choca um pouquinho, sabe? Não estamos contra, calma. Não estamos contra. Simplesmente, se a gente coloca, a gente não é de escutar. Não é de escutar. Certo, né? Essas coisas podem ser. Mas funk, não. Vocês gostam mais da música lá da Argentina, né? A gente gosta de música daqui. Daqui. Sertanejo. Sim. Coisa que não sejam tão fortes, a gente gosta.
Tem alguma, Rafa, para fazer você que vivencia ali o dia a dia delas? Pô, uma curiosidade? Acho que de cabeça sim, né? Não, é. De cabeça sim, não. Ó, então, antes de vocês mandarem uma mensagem para a Nação Rubro-Negra, queria que cada uma falasse uma característica que você mais admira na Agustina e a Agustina mais admira na Soli. A Soli é guerreira em tudo, absolutamente em tudo. É, na vida dela, no futebol. É, o futebol faz parte da vida dela, mas eu sei um pouco da vida íntima dela, então, para mim, é uma guerreira. Eu gosto muito de Agus, o que eu mais gosto é que ela é uma pessoa muito humilde e ela todo o tempo me pergunta mil coisas. O que você acha? Mas não, nunca me fala de outra pessoa, fala dela. Você que acha? Eu estou fazendo bem, eu estou fazendo mal, o que eu tenho que melhorar aqui? E eu amo a pessoa que quer crescer, que quer melhorar. Só que ela, às vezes, sua autocrítica dela é muito... Que eu falo, relaxa, tranquila, que você não é tudo isso. Você é muito boa, olha o que fosse. Não só no futebol, né? Ou, às vezes, dia triste, olha o que fosse. É muito legal como ela olha para dentro assim, de si mesma, sabe? Isso eu amo dela. Eu amo, de verdade. Lindo demais. E agora eu quero que vocês mandem um recado para a Nação Rubro-Negra. A gente tem Campeonato Brasileiro ainda pela frente. No sábado já tem jogo contra o Real Brasília dentro de casa. Depois tem uma sequência também de jogos difíceis, né? Times que estão disputando ali naquela primeira parte da tabela. Então eu queria que vocês deixassem um recado para a Nação Rubro-Negra. O que, que os torcedores e as torcedoras podem esperar da Soli em campo, da Agustina em campo. O que vocês quiserem deixar recado para a família. Fiquem à vontade, a casa de vocês. Para aquela câmera ali. Tá bom. Eu quero falar para vocês, desculpa às vezes que a gente erra ou faz sentir que a soga aperta o queixo, tem momentos de jogo que a gente faz coisas que a gente trabalha todos os dias, mas tem momentos que a gente erra muito e eu sei que vocês não sofrem muito mais que nós. E o que eu posso falar é que a gente vai trabalhar muito, vai fazer de tudo para conquistar e trazer muita alegria para vocês. Eu, antes de falar com a Nação, queria simplesmente pegar um pedaço da conversa da Soli hoje, que ela falou o pessoal da limpeza, os roupeiros, o pessoal que arruma o campo. É, a gente chega e já está tudo pronto. A gente não precisa fazer nada. Abre o armário, a nossa roupa já está aí, limpa. É, vai no refeitório, tem a comida ali. Então, o meu mais muito obrigado enorme que eu tenha dentro de mim, porque faz a diferença. Não é todo clube que oferece essa possibilidade, e o trabalho dessas pessoas facilita no osso, e sem o trabalho delas o nosso talvez não estaria bem feito. Então, parte da nossa conquista, parte não, a conquista nossa é conquista deles também. Em Nação, a gente vai entregar o melhor de cada uma. Acompanhem a gente, continuem assistindo os jogos. A gente tem erros, mas saibam que a gente quer melhorar a todo momento. E é isso. Raça, raça, raça. Vencer, vencer, vencer. É isso aí. Mengo, mengo, mengo. Deixa eu só aproveitar aqui rapidinho, né, a fala das duas para falar da audiência também, que abri rapidinho aqui. A Bárbara está nos assistindo, nossa goleira também. Ah, demais, Bárbara. Também aí responsável junto com a Agus pela... Sim. Pelo nosso desempenho defensivo, né? São 7 jogos, como a gente já falou, sem grandes defesas dela no jogo defesa. Contra o Bahia, inclusive. Brilhou demais a Bárbara. Grande então peça. Fica o nosso abraço aí para a Bárbara, que está nos acompanhando. Já mencionou todo mundo aqui no Instagram, que eu vi. Quero então, ela aqui, hein? No nosso Meninas da Gávea, hein, Bárbara? Já fico com o convite, hein? Aproveitando, ontem foi o dia da goleira também. Então, fica aqui o nosso parabéns para ela, para Carol Alves e para a Isa Cruz, que hoje são as profissionais, mas também para a Vitória e para a Agatha do Sub-20, para a Júlia, duas Júlias, Júlia Bittencourt e Júlia Sueli. E a Isabela do Sub-17 também, que são os nossos paredões aí, na figura da Bárbara, que também está nos assistindo aí, que é quem, hoje em dia, junto com a Carol ali, está elevando o nível da nossa meta. A Carol também sempre que entrou muito bem, e a Bárbara tem sido a goleira nos últimos jogos aí, com defesas muito importantes, também com boas saídas de jogo, também ajudando na construção, né, de ataques, tem sido fundamental para que a gente consiga alcançar os resultados que a gente está alcançando, que é hoje estar na segunda colocação. Então fica aí o nosso abraço para a Bárbara, audiência de luxo dessa, a gente não pode deixar passar batida. Ela botou assistindo, então eu falei, opa, na primeira oportunidade que tiver,
Vamos mandar um abraço para ela aí, que também tem uma grande... A gente falou de referência, é uma outra referência. Grande Olimpíada, referência. Mundial, Seleção. E hoje a gente tem o privilégio de conviver com ela lá no incrível dia-a-dia. Quando eu jogava para a Seleção Sub-20 e demais, a gente estava conversando isso no outro dia, que a gente já teve muitos encontros contra elas, né? E eu olhava para ela assim, eu nesse tempo era bem ruim, eu estava aprendendo, eu comecei bem mais de grande, né? E eu olhava para ela, para a Bárbara, e falava, caraca, que goleira, que goleira. Eu espero algum dia poder trabalhar com ela, com o Cris, que tive o prazer de trabalhar, que eu sou fã de Cristiane, de ver ela na Seleção jogar. E é muito louco hoje estar com ela, sabe? É muito lindo. E apesar de ser uma arqueira incrível e ter história, é uma pessoa maravilhosa. Maravilhosa, que ajuda muito, de verdade. Ela é referente dentro e fora de campo. Você falou tudo. A Bárbara realmente é uma goleira que, não só dentro de campo, mas fora também, é uma pessoa incrível, que a gente que agora está tendo a oportunidade de conhecê-la, né, mais de perto... Eu também aqui, né, como jornalista, mas também sou torcedora, né? Ao mesmo tempo, sempre torci e ver a Bárbara, assim como vocês, e atletas de alta e meninas que estão chegando aqui da base para o profissional, ver de perto, assim, ter essa amizade, né? Que a gente acaba convivendo ali no dia a dia, realmente é muito importante. Então, ó, um beijo enorme para a Bárbara, que está acompanhando aqui nosso Meninas da Gávea. Queremos você aqui, né, Rafa? Não, a gente vai trazer aqui. Não vai ela escapar aqui. Não, hein, Bárbara? A gente vai, já fica o convite para ela, que quando é ao vivo, não tem como não vai falar, poder, não. Não vai poder recusar. Convida ela também, vai. Ela era uma das que falava Angur, era que te falava? Falava... E o meu guarda-roupa está do lado dela, fala Agus. Eu falei, ela vai olhar e vai ver que meu nome não é Angus. Ela não olhou nunca. Mas eu sou a responsável para arrumar o cabelo dela. Porque às vezes no jogo, ela tá meio alterada, começa a gritar, eu, Bárbara, vem aqui, deixa eu te arrumar o cabelo. Aí ela tá a ponto de xingar a ela, mas a Agostina fala, não arma o seu cabelo, ela fica, respira profunda. A gente conversa muito. A Agostina tá revelando uma técnica de tranquilidade. É, tá vendo? Tudo é psicologia. É isso aí. Você calma, você sossega, por amor a Cristo. Não, calma, ela é incrível, ela é incrível, de verdade. A gente está bastante perto dela, a gente é de sair a comer, fazer coisa com ela, é muito gente boa, de verdade. Está convidada, então. Está convidada, é, só convida ela também, que ela não vai ter, já são não, quatro convidados. Ela vai vir, não pode escapar disso. Não tem como falar que não, né? Eu não falo não, né? Que você falou pra mim. Eu não falo não, ela tampouco. Não pode falar, então, ó, já fiz o convite, Bárbara e Carol. Vamos trazer as goleiras aqui. Oi, legal. E muito mérito delas também, né? Pelo Flamengo estar nessa sequência maravilhosa, além das nossas zagueiras, das nossas goleiras também. Ó, a galera participou aqui. Eduarda Mendes mandou. Muito bom esse programa. Ansiosa pra saber quem serão as próximas convidadas. Vamos deixar um mistério aí no ar. E o Juarez José mandou, boa tarde, que bom para o Flamengo ter atletas como estas, nível de comprometimento, isso quem ganha é o futebol feminino do Flamengo e do Brasil. Foram muitas participações, a gente trouxe essas duas aqui. Lembrando para todo mundo que está assistindo o programa, já fica o convite que a Fla TV vai transmitir o jogo no sábado, Flamengo e Real Brasília. 11 horas da manhã a bola rola, mas a nossa transmissão começa 30 minutos antes. Então, 10h30 da manhã, você já liga na Fla TV para acompanhar aqui a nossa transmissão do Campeonato Brasileiro Feminino, em busca de mais uma vitória super importante dentro de casa, com as nossas atletas aqui. E agradecer a vocês, meninas, mais uma vez, muito obrigada. Foi um prazer enorme tê-las aqui no nosso programa, batendo um papo, sabendo um pouquinho mais sobre a vida de vocês, curiosidades. Obrigada, Soli. Obrigada, Agostina. Obrigada a vocês. Muito obrigada, foi um prazer estar aqui com vocês e muito leve também essa conversa. Foi bom, né? Ela estava assustada, não teve nem perguntado, será que quem me vai perguntar? Nana, muito obrigada, foi muito bom de verdade conversar com vocês. Ele sabe e por isso ele fala, eu não sou muito de ir a ser entrevista e demais, porque, sei lá, eu não sou muito assim. A Agostina já é, por isso eu entrei e falei, pergunta tudo para algo que ela vai responder. Mas foi muito prazer inteiro, de verdade, obrigada. E para a gente foi maravilhoso ter vocês também, conhecendo um pouquinho mais de vocês. Foi tranquilo, né? A casa aqui é de vocês, já ficaram à vontade. Rafa, mais uma vez, meu parceiro. Opa, quase que eu fiquei no mar, que isso, que isso. Obrigada, Rafa, mais uma vez aqui, por ser meu companheiro aqui de programa e ajudando a levar o futebol feminino, elevando cada vez mais o nosso futebol feminino do Flamengo. Claro, sempre o objetivo é, como eu sempre digo, colocar elas no,
no mais alto nível, está sempre trazendo mídia, trazendo publicidade também, né? Que é também o nosso objetivo com esse programa e dando voz a elas, que eu acho que é o primordial. Falei aqui várias vezes, mas fica o meu agradecimento às duas por terem topado. É, como a Soli falou, realmente ela é uma pessoa que não é muito de dar entrevista, então, para ela estar aqui esse tempo todo, o programa teve uma duração muito boa de novo. Então é sinal que a resenha foi boa, que ela gostou, que ela sentiu à vontade. Então fica o meu agradecimento às duas. É um prazer trabalhar com vocês, como eu disse, e foi realmente uma conversa muito leve e muito prazerosa. Foi uma tarde muito boa aqui que a gente pôde desfrutar muito do desenvolvimento delas, do Flamengo e do futebol feminino, que é o nosso objetivo. E um lado bom é que esse programa vai ter sequência, e o lado ruim é que só daqui a 15 dias, porque os programas estão ficando tão bons, sim, que eu já fico assim na próxima quinta. Pô, podia ter hoje de novo, né? Pra gente poder vir. Então, daqui a 15 dias tem de novo, 2 semanas. Sim. E as convidadas, a gente vai dar uma spoiler. Até a gente falou das goleiras aqui, eu até falei, pô, no dia que a Bárbara e a Carol vem, não pode trazer o França, senão não tem programa. Ah, é? Senão vai acabar o programa aqui, ele vai tumultuar. Brincadeiras à parte também, o França também está fazendo um grande trabalho com as goleiras. Isso. Aí, né? Nosso preparador. Nosso preparador de goleiras aí. Mas quem sabe não são elas as próximas convidadas, aí, ó, já fica, são outras atletas. Spoiler. Tem muita gente querendo vir, até foi uma coisa que comentei internamente. Tá uma disputa lá da gente assim, ó, pô, quando você vai me levar e tal. Então, assim, é sinal que o programa tá repercutindo bem. Então, tê-las hoje foi excelente. E a Darlene e a Rayane botaram lá no alto, vocês mantiveram lá no alto. E quem vier agora, na próxima vez, vai ter que continuar com esse nível altíssimo, que a resenha tá de alta qualidade. E se você não tá seguindo a página ainda, para continuar acompanhando a resenha de qualidade todo dia, né? Segue aí, tá na tela aí, Flamengo Futebol Feminino. Mas foi ótimo, foi um prazer poder participar de novo. Foi bom demais, Rafa. E, ó, o programa tá que nem o nosso time. Tá lá no alto, tá no topo da tabela, e a gente vai continuar brigando pra ficar sempre lá, porque a gente tá demais. Mais uma vez, obrigada, meninas. Obrigada, Rafa. Obrigada a todo mundo que acompanhou aqui a nossa transmissão do Meninas da Gávea, que participou, que esteve aqui com a gente. O convite tá feito. Sábado, a partir das 10h30 da manhã, nossa transmissão começa para Flamengo e Real Brasília, exclusiva na Fla TV. Muito obrigada. Até o próximo programa. Agradecer também ao nosso parceiro comercial, Pixibet, que está aqui com a gente apoiando esse programa. Beijo, até a próxima. Fla TV é mais Flamengo para você. TBT Fla TV. Quinta-feira é dia de relembrar aquele momento marcante, aquele momento nostálgico. E a gente está com o autor do gol do título dessa decisão, nosso craque Adílio, campeão do mundo, tricampeão brasileiro, campeão de tudo. 40 anos já se passaram já, né? Então a recordação está aqui na minha mente até hoje aí, né? Quase 40 anos, né? Então esse jogo foi muito, muito, muito bom, né? Pra nós, flamenguista, né? Parte pra cima de Gilberto, tira o cruzamento, Adílio bate de cabeça. Gol! Do título! Adílio! Foi muito mesmo, uma lembrança muito boa, muito importante na minha vida também, né? Dentro do Flamengo, dentro do clube, né? No FlaApp, você tem tudo do Flamengo a um clique de distância. Tem central de atendimento para você tirar todas as suas dúvidas sobre sócio-torcedor, FlaTV+, ingressos. Tem também notícia, estatística, interação, calendário de jogos e muito mais. No FlaApp, você fica por dentro de todas as partidas do futebol masculino, feminino, sub-20 e do basquete. Acha que acabou? Você também tem acesso a FlaTV+, a FlaTV e a loja oficial do Mengão. Tudo isso em um só lugar. Ah, e para ficar sabendo das notícias do mais querido em primeira mão, não se esqueça de ativar as notificações. Quer ficar por dentro de todas as novidades do mais querido? Baixe agora mesmo o aplicativo do Mengão na loja virtual do seu celular.